Você sabia que o bruxismo pode mudar até o formato do seu rosto? Hoje vou falar sobre como o bruxismo, além de desgastar os dentes, pode deixar o rosto mais largo. Se esse é o seu caso, fica comigo até o final. Bruxismo é o hábito de ranger ou apertar os dentes, geralmente à noite. Com o tempo, isso causa aumento nos músculos da mastigação, especialmente o masseter, que fica perto da mandíbula. E isso vai deixar o rosto com um aspecto mais largo e quadrado. Essa mudança é comum em pessoas que sofrem de bruxismo crônico, mas a boa notícia é que existem tratamentos. Além de placas de proteção para os dentes, podemos usar toxina botulínica para relaxar os músculos e devolver ao rosto uma aparência mais delicada e harmônica. Você sofre de bruxismo ou notou mudanças no formato do seu rosto? Entre em contato para uma avaliação.